Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Liga Rapel. Hoje nós vamos fazer uma manutenção no Canyon do Meio, uma instalação de uma escada, criação de novos pontos de ancoragem, corrimão de segurança, algumas coisas que dão para melhorar. Sempre no, na, nas nossas atividades, tudo que nós podemos melhorar, a gente corre atrás e faz o possível para poder melhorar a nossa segurança, melhorar o impacto que nós causamos no meio ambiente. Então, sempre a gente buscando melhoras, hoje nós vamos fazer essa manutenção. Hoje eu estou aqui com o Heitor, com a Beth, com o Douglas, com o Daniel e com a Rita. E nós vamos realizar essa manutenção lá. Então, é isso aí. Se você não é inscrito no canal, clique no botão abaixo inscrever-se, ative o sininho para que você possa receber nossas atualizações. E mais uma vez peço para vocês deixar um like no vídeo, um joinha, pois isso ajuda muito o Liga Rapel a crescer e nos ajuda também a nos conectar com vocês. Então é isso aí, vamos lá! Vai ser bom de poder trabalhar aqui em pé aqui nesse aqui. Aí galera, que a gente já começou a montar a escada. Cânion do meio tá ali, ó. E agora é aqui o dia inteiro trabalhando para montar uma escada parecida com essa que tá aqui, ó. Que foi o Douglas que montou também. E agora nós vamos trabalhar aqui o dia inteiro furando e vocês vão acompanhando a gente. Depois nós vamos lá no Cânion fazer uma manutenção lá, criação do corrimão de segurança. E a criação do novo ponto de ancoragem na saída do confinamento. Foi,
devagarzinho aqui no pneu. É só começar reto, depois você inclina ele. Ainda tá no lar. Mesmo assim, o trem entra igual. Galerinha, tá dando trabalho, só que nós já estamos quase acabando, já tem 9 degraus, olha aí, ó. Dia de trabalho, um trabalho muito bom. E lá tá o Canyon, ó. Chegou. Daqui a pouco temos pro Cana. E aí, rapaziada, escada finalizada. Mas é isso aí, vamos lá estrear a nossa escada do Canyon do Meio. Acabou o problema de subir no barranco! Porra, deixa a porra de um chato pra outro aqui, ó. Se fizesse, assim, né, na minha opinião, colocasse um... Ali tá um degrau que tá seu pé. Sim. Você colocasse outro degrau aqui, ó. Reto aqui. Aí você ficaria com um pé lá, um pé cá. Sim, pra apoiar pra aqui apoiar pra sair. É, pra sair. Eu quero avaliar como é que ficou aí. Bate aí assim, ó, tá meio aqui. Você falou aqui, essa lapa aqui não pode bater, não, velho. Essa pedra inteira aqui é. Tipo, se colocasse, ó, que aí vai ficar um pé lá e um pé cá. O negócio é que tem que ter. Pra cá. É, tem que ter um ponto aqui pra pessoa poder tá aqui. É. Presa. Que aí já é seguro, né? Que, ó, nesse ali, a pessoa subiu aqui, aí coloca o outro pé pra cá. E aí o outro bateria mais ou menos aqui, assim, no final dele. Isso. Aqui, ó. Só passa pra aí, por favor. É, Douglas. Seria legal aqui, ó. Botar um aqui. Só pra apoiar o pé aqui, ó. E um aqui em cima, é. Porque aí essa parte ainda tá muito longe. Aqui já ficaria mais próximo. No caso, por exemplo... Não precisa bater um aqui. Se tiver um aqui, já consegue vir pra cá. A gente usa uma fita tubular, que é grande. Na hora que a pessoa chega aqui,
uma fita pendurada nele. A pessoa se clipa na fita, ela sai aqui, ela tá presa o tempo todo. Porque, por exemplo, a pessoa tem uma perna pequena. É, mas esse furo lateral aqui é bom demais, vai ajudar muito. Aí eu opinando. Ah, mas tem que opinar mesmo, porque... Todo mundo tem que opinar. É. Eu, que nem eu falei com ela, as pessoas têm que ver que nem todo mundo que faz o Keno é grande. Tem perna o longa. O Douglas fica assim, pula pra cá. Aí eu falo assim, Douglas, olha o tamanho dessa perna, olha a minha. É, não. E assim, a gente sabe que todos têm que opinar, sabe? Porque um cérebro só não... Esse tubo não aí pensa, que tá com essa não. Pontinha, pra deixar. Não vai precisar passar nada, eu vou terminar de fechar essa coisa aqui. Tudo certo, hein? Deixa eu segurar aqui. Tá, tio. Bom demais da conta. Fazer mais uma. Tá bom. Eu comecei a fazer lá, comecei a operar lá, é só o trek. Passa do lado das cachoeiras, a melhor coisa, né? Tem que levar aqui. Olha, tá aqui. Até o bicho da mãe. Caralho, tá doce, caralho. Essa menorzinha. Tá falando aí. Muitos anos de técnica. Pegar um chapeleto aí, tem que pegar tudo. Já vamos pendurar uma fita aqui, que nós vamos descer o quê?
Aqui, ó, Douglas, a faca aqui, ó. Devagar. Vocês vão ter que tirar o mosquetão e colocar de novo. Vou descer, ó. Então avisa aí o Daniel e a Rita para eles tirarem o mosquetão do vizinho e colocar de novo. Aí galera, estamos aqui em Catas Altas, já finalizamos lá a escada, a manutenção do cânion, fizemos novos pontos de ancoragem, depois vocês testam e a galera tá aí, ó. Depois de um dia de quebradeira. E é isso aí, tamo junto, até a próxima. Então é isso, galera. Se curtiu o vídeo aí, não deixe de deixar um like no vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito, pra sempre estar nos apoiando. É isso aí, valeu!